Bom dia, Wagner e Bruna. Bom dia. É a primeira vez que eu estou conversando com arqueólogos. Nunca pensei em fazer isso na minha cidade natal, São José dos Campos. Eu me chamo Taiguara, viu? O Wagner vai chegar. O Wagner vai chegar, então desculpa. Imagina. O Taiguara e Bruna, eu sempre imaginei a arqueologia como uma coisa da Europa, do Egito, né? Mas agora eu estou vendo na minha cidade. O que está acontecendo aqui, nesse local? Quem quer falar? Eu posso falar? Aqui é um sítio arqueológico indígena, né? E a gente assim o considera por ele concentrar um conjunto de evidências materiais relativas aos modos de vida desses grupos, né? Que viveram aqui há muitos anos atrás, né? Como evidência, né, desse processo de ocupação, a gente tem aqui uma série de fragmentos cerâmicos, né, que faziam parte de utensílios utilizados nesse processo tanto de subsistência nesse ambiente, né, como de interação cultural, né, com todas as condições do que era essa região há muitos anos atrás. Né. Depois da gente ter a ideia de que aqui tinha sítio, no próprio barranco, né, do encontro desse terreno com o calçamento, né? Uhum. A gente já conseguia observar. É porque tem um corte ali, né? Exatamente. É. Depois eu até recomendo, assim, dá pra dar uma filmada lá. Exatamente, porque ali tem material. Já indicavam que a área tinha material arqueológico. Então, o que a gente fez? A gente veio para essa área, aplicou essas sondagens maiores, né? E que permitem a gente ter uma compreensão mais detalhada, tanto de concentração de material e maneira de dispersão, quanto do processo de formação desse terreno, né? Ou seja, das dinâmicas, né? Tá certo. E aí, no caso, a gente aplicou nessa área, né, essas sondagens de forma equidistante, né, a cada 20 metros, dentro de alinhamentos seguindo esses geográficos, né? Então, fizemos sentido norte, sentido sul, leste, oeste. Tem assim, toda uma metodologia. Exatamente. E com base nessas amostras que a gente retirou desse terreno, a gente pôde identificar essas áreas de maior concentração e relevância, né? Pra gente poder entender essa ocupação que aconteceu aqui. Tá certo. Quem que tá chegando aí? Aqui eu acredito. Opa, tudo bom? Bom dia. Claro. Pode? Quem que é? O proprietário, será? Não sei, não conheço, falar a verdade. Bom dia. Bom dia, tudo bom? Olá. Vocês são moradores aqui da região? É, eu moro em cima ali. Legal. Estou entrevistando os arqueólogos aqui. Foi o primeiro que eu conheci, foi eu. Aqui em Campo São José foi o primeiro que eu cheguei aqui. É mesmo? Posso conversar com ele um pouquinho? Claro, fica à vontade. Com licença, então. Como é que é o seu nome? Manuel. Seu Manuel, você está falando que você foi um dos primeiros a chegar aqui? Eu acho que os primeiros. Quando eu cheguei aqui, não tinha nada, isso aqui era tudo calipto, né? Era calipto aqui? Eu morava com uma morena ali, aí na Petrobras pega negócio de material para ferro velho, né? Uhum. Aí isso aqui, essa estradinha aqui, era uma estradinha bem fininha assim. Era de terra? Era de terra, escorregou, chovia, dá um trabalho para ir lá no serrote, né? Uhum. Então aqui era um tipo um matão, né? O seu Manuel? Aí deu umas casas aqui no Campo São José, mas pouca coisinha. Mas o senhor morava aqui? Eu morava aqui. O senhor construiu um barraco ou construiu uma aí casa? Eu morava, eu pagava aluguel para uma mulher que não sei se ainda está aí, mas eu assumiu. Daí depois eu fui aumentando, né? É. Aí fui caseiro em chácara. Sim. Aí depois, agora que eu comprei um terreninho ali em cima, ali em Santa Cecília 1. É. Mas na época aqui era bem antigão, né? Certo. Era um matão assim, tipo assim ali, ó. Pra gente ir por dentro pra sair no horizonte aqui, rapaz, dava trabalho. Mas era um calipto abandonado então? Era um tipo calipto e o fazendeiro daqui, aí era difícil a gente conhecer o fazendeiro aqui. É. Porque eu, nesse tempo todo, eu nunca cheguei a conhecer o fazendeiro daqui. Agora que a gente tá conhecendo, que é o dono daqui. Tá certo. A Castor mesmo aí, eu trabalhei pra ela, aí ela começou a lotear esses terrenos, fazer casa, né? Não. Aí começou a fazer aquela vilinha, tipo uma vilinha ali. Então, e qual que era o seu serviço aqui, seu Manuel, quando você chegou aqui? Eu trabalho de, na época eu trabalho de pedreiro. Pedreiro? De pedreiro. Então estava começando já a construir as casas? Começando e aí... Aqui mesmo? Eu comecei a aterrar ali, certo, fazer o aterro, né? É. Pegar de empreita. Aí quando não tinha esse visto, nós ia lá na Petrobras, lá pegar e jogar fora. Aí pegar aquele resto de material que ia jogar fora, né? Os guardas não deixavam não, os guardas metiam a bala dentro. Aí corria. E vendi para um cara, para uma mulher ali, a mulher levava lá no centro da cidade para vender. É certo. Na época, né? Isso aí faz muito tempo atrás. Ô, seu Manuel, o senhor sabe o que está acontecendo aqui hoje, não? Eu acho que eu ouvi falar que conheço ele, que moreninho ali, ó.
Ele tava aqui domingo aqui, aí ele sentado ali olhando aqui, eu conversei com ele, né? O que, que ele falou? Aí ele falou assim que isso aí, ele ficava tomando conta pra, que isso aqui é o suquê do... Que era o nome aí, né? Aí eu falei assim, ah, nunca cheguei... Eu falava pra você, eu fazia poço. Eu fui a 30 e pouco metros, pousado, vale, Santa Cecília. Eu achei mais negócio melhor que esse ainda. Comprido assim, ó. Tipo um bolo assim, ó. É. Um pacote. Mas eu jogava fora, sabe? Aí eu perguntava se não tava na sua casa, aí eu esqueci, aí ia lá correndo. E eu jogava fora. Ele era comprido assim, mas ele era tão... O formato dele era tão bonito, comprido, que vários que eu achava. E eu jogava fora, quebrava o caixão, lá dentro era oco, um buraco assim, ó. Lisinho. Mas só ele tinha um desenho. Ele fazia um tinzum que era compridinho, tinzum que era entortava. Olha aí. Eu fiz muito, força. É. Aqui na. Aqui mas campo... de barro, isso era de barro, você de barro. De barro. De barro, desse tipo desse material. Mas tinha buraco no, nos dois lados, não? Assim, na, não, nas duas pontas? Não, não tinha buraco, não. Ele era sem buraco. Sem buraco, era fechado, ocado. É ocado, mas. Fechado. É fechado. Aí ele era lacrado, né? Aqui no Campo São José eu fiz muita força. É, e aí só achava direto isso. Se for achar, eu jogava fora, quebrava, metia uma rede, botava no aterro, aterrava. Você não guardou nenhumzinho? Nenhum, eu não pensava nem pensar pra fazer alguma agora, coisa. Agora, se o senhor for cavar a poça, agora, se eu vier agora, eu. Se eu achar, eu guardo, né? Chama eles lá. É, chama eles lá, porque, né? Ô, seu Manuel, o que o senhor tá achando dessa mudança que teve no bairro aqui? Foi bom pro senhor? Foi... Ah, acho que foi bem melhor, porque a gente já fica mais, com mais experiência. Se a gente vê esse negócio, a gente pega guarda, né? É. Fica melhor, né? Não? Não, mas eu pergunto assim, porque o movimento, né? Foi bom pro seu trabalho? Ou o senhor fica incomodado? O senhor preferia não. Mais a paz de antes? Não, incomodado. Eu gosto, né? Gosta. Bom, né? É bom, é bem melhor, né? É, tá bom. É bom porque assim vai aumentando, vai vendo, né? Mais e coisa tá. Pra gente, entendeu? E eu posso colocar isso aqui no YouTube, o seu depoimento falando? Não, pode ser. Pode ser? Pode ser. Tá bom. Tá bom? Muito obrigado, nada. Viu? Alô. Tô vendo, deixa eu ver direitinho mesmo, porque é igualzinho aqui. É tipo uma pedra, né? É tipo assim. É cerâmica. É tipo cerâmica, né? É queimado, né? Queimado. Isso, é. Isso. Nossa, aqui eu achei muito cerâmico assim, ó. Muito. É. No aterro, muito. Aqui na região? É, aqui mesmo, aqui, ó. Esse bairro aqui, ó. Pousada do Vale, Serrode, aqui mesmo. Eu achava muito, mas botava no meio do aterro. Então tem alguns lugares que tem mais ou é por tudo, o senhor acha? Não, não era por todo lugar não. É, alguns assim, lugares. Algum lugar a gente achava isso aí. Mas o mais que eu achava era o de. Era tipo um. Tipo assim, um cano, né? Mas ele era de louça, assim, desse material aí. Onde que eu moro mesmo ali, se você ver lá tem um. Tá até lá ainda, é pé da ferro. Lá é ferro. Você quer conversar com ele pra assuntar aqui agora já? Pra saber. Não, mas o que ele... O que ele tá reportando aí? Não, o que ele tá reportando reitera pra gente o que a gente, de certa maneira, vem descobrindo ao longo do tempo, né? Uhum. Que são a densidade de vestígios arqueológicos que a gente tem aqui nessa região leste de São José. Tem, né? Bastante. Muita. Não lembro o que a gente tava conversando, se foi interrompida a conversa. A gente estava falando sobre como a gente encontrou o sítio, né? Como investir. Como encontrou o sítio. Isso. Né? Bom, sobre o material, Bruna, fica à vontade, explica pra gente aí. A gente vem encontrando esses fragmentos de cerâmica, né? Uhum. Que são, possivelmente, né? Nesse caso, resto de alguns utensílios, né? De utensílios que esse pessoal usava para armazenamento, para cozimento de alimentos. E a gente também vem encontrando alguns fragmentos de artefatos líticos, né? Que são artefatos manufaturados a partir do lascamento de pedras, né? De rochas. A gente, no caso, a gente não encontrou nenhum instrumento aqui, mas a gente encontrou o resto dessa produção, né? Então a gente encontrou lascas, pequenas lascas, é o que a gente... Os objetos vocês não acharam, não, né? Não, de lítico não. Tá certo. De artefatos líticos ainda não. Ainda não, pode achar, né? Com ampliação, é. Depois a gente vai perguntar pro seu Manuel se ele achou alguma coisa de metal, mas parece que não, né? Pelo que ele falou, foi só cerâmica mesmo. É. Então, e esses que estão aqui, você pode falar sobre eles? Então, não tem nada de diferente. É, mas assim, pra vocês, né? Não tem, mas a gente precisa entender. Assim, não, nada de diferente no sentido de... São fragmentos desses utensílios, né? Eles não têm nenhuma
grande diferença uns com os outros. Tem, né, alguma vestígio de arte que eles faziam, pintura, alguma coisa, então, ou não? Não, nesses que a gente está encontrando, não. Não. São alisados. Sim. E eles não têm pintura, né? Eles não têm desenho. Tá certo. E vocês deixam eles na posição que vocês encontram, é isso ou não? Então, quando a gente faz as sondagens, no caso desse sítio, quando a gente fez essas primeiras sondagens, que são esses buracos, né, de um por um, a gente já tirou, né? Então esses estão em evidência porque a gente está ampliando a área e a gente está tentando entender a dispersão deles. Ah, então esses então, vocês deixam. Então por isso deixam. Que eles estão, nesse momento eles estão em evidência. Depois a gente vai coletar eles. Vai coletar. Então, e vocês aí já depois vai ser analisado. Já tiraram alguns, então? Já. Tiramos daqui, né? Dessa sondagem central. Do e central. Daqui, né? Porque eles não estão em superfície, eles estão a mais ou menos 20 centímetros. Tá. Então alguns já saíram daí no próprio processo de escavação, né? A gente deixou em evidências que a gente foi conseguindo deixar, né? Legal. Tchau. Tchau, tchau. Se tiver, nós estamos aí. Mostra se tira um, 106, o nome da minha casa lá. Tá bom, 106, perto do Clube do Bandespa. Ah, eu sei onde é. Tá bom? Tá bom. Aí vai conversar sim, viu? Que legal, né? Esses informantes. Engraçado que eles chegaram em excelente hora. Excelente, já ficou registrado aqui, já deu depoimento, ficou bem legal, ficou bem ilustrativo. Então, uma curiosidade que eu tenho, Taiguara e Bruna. Qual o destino dessas peças? Para onde que vai isso aí? Quem tem dono, sabe? É do Estado? É do IPHAN? O que que é? Pode falar. É da União, né? Tudo... Uhum. Vocês têm que dar tudo para eles. Em tese, né? É da União, né? Os artefatos que a gente encontra. Mas cada um vai para um local, né? E geralmente no local onde eles foram encontrados, né? Para alguma instituição de guarda local. Ah, local. Isso. Ou se não for possível dentro do município, né? O mais próximo possível. No mínimo dentro do estado. Tá. E aí depois que a gente... Porque você tinha me perguntado, né? Se o que, que a gente faz, né? Se a gente deixa tudo exposto. A gente está evidenciando para tentar entender, como, né, a gente estava conversando. E também... Como está aberta a visitação, para o pessoal também poder conhecer, né, um pouco. Porque... Então aqui o público pode vir, isso, São José dos Campos. Isso, sim. Exatamente, está aberto a visitação. E aí depois, né, quando a gente for avançando nas etapas, a gente recolhe esse material. Todo esse material ele é identificado com a localização dele, com o nível... Vocês numeram. Exatamente. Tudo. A gente guarda ele em saquinhos, né, de acordo com o local que eles foram encontrados, a profundidade. Aí ele vai para um laboratório, onde ele vai ser limpo, analisado, e aí depois ele vai para a instituição de guarda, isso, né? Então, e vocês não têm um apego nas peças, assim, de querer saber? Ah, tem. Não é meio igual filho muito. Que vocês? Olha, a gente... É difícil definir a área de escavação, a área onde a gente vai aprofundar mesmo, porque se a gente... furava tudo. E passava anos aqui, trabalhando. Falava, adia, né, um pouquinho o seu loteamento aí. Exatamente. Mas é... Vocês fazem o que dá, né? Ô, Bruno, eu tô chegando pertinho porque você fala baixinho, viu? Ah. Você fica afastando, ela não morde, não. Daqui a pouco eu tô lá. Eu tô vendo que você fica fugindo. Ô, Bruna, eu não conheço muito... Aliás, eu acho que vocês são os primeiros arqueólogos que eu conheço. Eu acho que não é uma profissão muito comum, né? Como é que foi a escolha sua, e depois eu vou perguntar pro Taiguara, dessa profissão, né? Olha, eu sempre gostei muito da área de história, né? Uhum. E desde criança eu acho que eu já gostava de arqueologia sem saber, porque tem muita essa confusão na cabeça de todos nós, né, na verdade, de história, de arqueologia, o que um estuda, aí entra os filmes no meio, né, Indiana Jones e outros, bagunça tudo. E aí vira essa bagunça. Então, de uma forma geral, eu sempre gostei. E aí no ensino médio, né, nas aulas de história mesmo, eu ouvi falar da região da Serra da Capivara, das pesquisas da Daniela de Guidon, e fui pesquisando até descobrir que tinha, né, o curso de arqueologia lá e então consegui. Já é desde criança? Já. E para ser arqueólogo, é um curso que você faz, uma especialização, o que que é? Então, antigamente, né, era mais difícil os cursos de graduação, mas hoje já tem vários cursos, né, espalhados pelo país. De graduação. De graduação. Mesmo. E se eu não estou enganada, acho que em todas as regiões do país tem, né? Legal. Não sei. Não sei se em todas, mas hoje mas já tem bastante. E aí também tem as pós-graduações, né? Mestrado, doutorado, especialização. No nosso caso, a gente fez a graduação e o mestrado. Onde vocês fizeram a graduação? Lá no Norte? Lá no Nordeste. Nordeste? Isso, na Universidade, na Universidade Federal do Vale de São Francisco. Que legal. E você, o Taiguara?
A minha história não é tão inspiradora quanto a da Bruna, né? De quem, desde criança... E você é daqueles, assim, ah, vou entrar nesse curso que é mais fácil, ter menos concorrência. Não foi isso, mas eu gostava de muita coisa, né? É. Eu sempre tive muita dúvida do que fazer em faculdade, etc. O curso de arqueologia apareceu pra mim como uma alternativa de juntar muita coisa que eu gostava, que envolvia história, geografia... Que é uma característica do curso de arqueologia, sim, né? Sim. Geologia, várias, né? Abrange muita coisa, né? E é muito comum a gente trabalhar com equipes diversificadas, né? Multidisciplinares e tal. De gente com mais especialização nas Isso, coisas, né? Exatamente. E acabou que deu certo. Foi uma experiência muito boa pra mim. Não só, eu diria, do curso em si, mas eu que sou de São José também, ter me mudado para o Nordeste e vivenciado uma outra região, uma Sim. outra situação de país, né? Eu estava perguntando desse monte de terra que certamente vocês estão peneirando, é isso? Faz parte do procedimento de escavação a gente peneirar para a gente ter uma, podemos dizer assim, uma margem de erro do processo de escavação. Afinal, a gente pode deixar alguma coisa passar, né? E o fato da gente peneirar esse material é justamente para a gente garantir que nada, que a gente não deixe passar nada, né? Inclusive aquilo que porventura ao longo da escavação a gente acabe retirando sem querer, né? Então a gente peneira tudo que a gente retira de terra nessa escavação, né? E eu posso ver vocês trabalhando um pouquinho? Claro. Pode. Legal. Vocês iam trabalhar hoje mesmo, não? Sim. Claro. Feriado foi ontem, né? Pois é. Legal, eu já vou pegando umas cenas aí. Tá bom. Aqui no caso, a gente já tá num momento mais detalhado do trabalho, né? Acho que a Bruna, vocês vão ver aqui, ela vai continuar um processo de evidenciação desse material no local onde ele tá, né? A evidenciação é tirar o máximo de terra em volta. Isso, exatamente. E a gente ter, a partir disso, né, dessa retirada de material, conseguir ter uma dimensão mais aproximada desse material, tanto no seu formato, na maneira como ele está, né, angulação, que isso pra gente, né, diz muito sobre como ele tá da maneira que tá. Tá, né? A história que ele percorreu até chegar ali. Exatamente, exatamente. É essa escavação que a gente tá nesse momento aqui. Agora. Aqui, esses outros três quadrados, eles estão em processo de escavação, né? Tá. Dá pra ver como eles estão diferentes desses outros. Tá em níveis diferentes, né? Exatamente. Aqui a gente já, podemos dizer assim, já evidenciamos a concentração, né? Tá. Nessa cruz, né? Uma curiosidade, por que que tem tantos juntos aqui? Uhum. Seria um lugar que eles acumularam porque estava quebrado, jogaram fora? Sim. Dá para deduzir alguma coisa? Dá. A gente imagina, né, que essa área aqui é o que na literatura arqueológica a gente chama de concentração de fundo de cabana. O que isso quer dizer? A gente cogita que essa área aqui era... Há muito tempo atrás, né, quando esse grupo ocupou aqui, era uma área de habitação, né, de cabana, onde esses grupos, dentro desse espaço, exerciam práticas diversas, né, e em que esse material estava vinculado. Muito provavelmente práticas de armazenamento de insumos e preparo, né, desses insumos, muito provavelmente para alimento. Né. Essa é uma possibilidade. Com o advento do abandono dessa área por esse grupo humano que viveu aqui, essa cabana, né, por um processo natural de degradação, ela veio a ceder, né? E todos esses utensílios que estavam dentro dela também foram fragmentados e com um longo processo natural de sedimentação dessa área, né, ele foi ficando da maneira como a gente está vendo hoje, né? Então a gente imagina que aqui a gente está vendo, né, uma situação de um resto de uma antiga habitação, né, onde esses materiais eles se concentraram por esses processos que eu citei. Legal. Né? Uma informação muito interessante de dar sobre esse sítio
é de que ele também se encontra numa área de mancha de cerrado, né, de São José dos Campos. Verdade. Né? Isso pra gente, ela é uma informação que tanto sugerem, né, escolhas que quer esses dizer, grupos eles não gostavam de floresta. Assumiam. Então, existe... Talvez, né? Exatamente. Existe essa possibilidade, né, onde uma área menos densa seria, entre aspas, né, de uma viabilizaria, né, o processo de ocupação, né, como também viabilizaria outros tipos de práticas, como por exemplo agricultura, caça, né? E a agricultura, é, né, que a gente acredita que está relacionado a esse grupo também, né, que viveu aqui. Um outro dado interessante dessa área tá em numa mancha de cerrado é que justamente por isso esse sítio foi capaz de se preservar, a gente imagina, porque com o avanço urbano, né, e automaticamente, né, as práticas de subsistência vinculadas, né, à situação do avanço urbano, né, como a gente pode ver na região leste, é muito comum o processo de plantio, desmate, né, para plantio, etc. Essa área não sofreu esse tipo de impacto, né? Porque ela já era teoricamente, na parte de superfície, muito parecida com o que ela é hoje, sim, né? Então a gente ouviu até o comentário do morador de que aqui foi plantação de eucalipto, né? Talvez essa plantação ela tenha acontecido sem a necessidade de um desmate, né? De uma movimentação ou uma alteração muito aprofundada nessa área, o que permitiu que esse sítio ficasse, entre aspas, né, intacto. Menos mexido. Menos, né, alterado. Menos alterado. Né? Né? Legal? Vamos lá. Filmar a turma se mexendo? Sim. Aqui, sim, cabe apresentar o restante da nossa equipe. Se você não apresentasse, eu ia falar com ele. É. Né? Vamos lá? Pessoas que foram, enfim, que são, né, fundamentais para esse trabalho nosso. Esse é o senhor Reinaldo. Prazer, senhor Reinaldo. Morador aqui da região? Legal. Seu Admildes. Admildes? Trabalhando aqui com a gente desde do comecinho. E o seu Antônio. Seu Antônio. Desde do primeiro buraco feito. Então, no caso aqui, a gente tá. O seu Admildes, ele aplica aqui na área um tipo de escavação que é um pouco mais acelerada, né? Retirando a terra com essa ferramenta aqui, né? Ele vai soltando a terra, né? Ele, por ter já experiência já com a gente há um bom tempo, ele vai retirando a terra com bastante delicadeza, né? Para que a gente consiga chegar nessa área de concentração mais rápido, né? E as áreas onde já está evidenciado, né, já está bem evidente a presença do material, a Bruna vem e faz essa evidenciação mais detalhada. O seu Reinaldo também faz essa evidenciação. Ele já pegou toda a manha e faz esse trabalho. E o seu Antônio vem auxiliando, fica auxiliando o seu Admildes na retirada dessa terra e nesse processo de peneiramento, né? Para garantir que a gente não perca nada, etc. Agora, como é que vocês fazem com todas essas vacas aí? Para elas não pisarem nas coisas. Como é difícil. Quem? Alguém dorme aqui, seu Admildes? Não. Não? Não. Então vocês rezam para Deus para não pisar? Não, é sério, cara? Não, a gente toma o máximo de precaução possível, né? A gente tampa a área. Primeiro a gente faz... isso. Aquilo? Aquele monte de coisa. É um processo de desmonte longo aqui pra gente. Primeiro pra montar e desmontar todo dia. Por isso dia. Que você falou, deixa a gente arrumar primeiro, chegar. Exatamente. Exatamente. Então a gente precisa. Coloca uma camada de madeira por cima de tudo, né? Sem encostar nas cerâmicas. Nossa. Depois a gente coloca uma outra camada de tapume por cima dessas madeiras que formam um estrado, né? E depois, por último, a gente ainda coloca uma série de lonas. Uma lona pra ser chuva vier. Exato. Mas escuta, não dá pra fazer uma cerquinha elétrica assim? É assim que tá sendo. É assim que a gente tá fazendo. Mas talvez a gente tenha que usar esse tipo de recurso, porque as vacas, elas ultimamente não estão respeitando muito, não. Pois é. A vaca não tá nem aí pra isso, né? É. Legal. Bom, gente, vou filmar vocês trabalhando, tá bom, então.
Seu Wagner. Sou o Wagner. Bom dia. Bom dia. Já tudo bom? Tudo bom. Ô Wagner, já conversei com os arqueólogos, agora falaram que é você que tem um pouco mais de experiência, né? Ah, não necessariamente, né? Eu atuei muito no Vale do Paraíba, já desde os anos 90, em sítios arqueológicos da região. E eu sempre destaco, né, que a região do Vale do Paraíba é um grande mosaico cultural, desde a pré-história, das mais diversas etnias. E uma característica marcante, a gente, na verdade, é privilegiado de viver no vale, porque de um lado nós temos contrafortes da Serra do Mar, do outro lado os contrafortes da Mantiqueira, e formando um vale que tem como uma artéria vital para a sobrevivência dos de todos os povos, o Rio Paraíba. Né? Então, se o Rio Paraíba ainda existe dessa maneira, apesar de todos os impactos que vem sofrendo, a gente tem que levar em consideração que os povos pré-coloniais que aqui viveram aproveitaram todos os recursos naturais e garantiram que esses espaços chegassem e fossem aproveitados pela gente até a atualidade. Então, preservar um ambiente, obviamente que é uma obrigação para a nossa sobrevivência, para a sobrevivência das gerações futuras, mas também é um respeito às gerações passadas. Né? E, portanto, o Rio Paraíba, o Vale do Paraíba, tem o aspecto ambiental, mas, sobretudo, também o aspecto cultural. Ele é de grande relevância para a identidade cultural de toda essa população do Vale do Paraíba. Né? E dentro dessa questão, tem um outro aspecto que é muito importante, que é da paisagem. A gente tem que levar em consideração a paisagem. Todos esses grupos, um sítio arqueológico, ele não flutua no espaço. Ele, embora a gente tenha um monte de fragmentos, são de cerâmica, significa o quê? O cara precisava do barro para produzir a cerâmica. Ele precisava da questão da visibilidade, ele tem que estar protegido do vento, da insolação. Então, esses grupos pré-coloniais, como que a gente vê aqui, escolhe com muita habilidade o lugar que ele vai viver. Ele faz uma escolha da paisagem. Lembrando sempre, a paisagem ela não é estática, ela vive num constante processo de transformação pela ação humana. Então, o que a gente vê hoje dessa maneira, não significa que daqui a 50 anos tenhamos a mesma paisagem. Ela também vem sendo transformada. E de novo ressalto, a paisagem ela é manipulada pela ação humana e, portanto, garantir o uso do espaço para gerações futuras é também uma questão de respeito. Eu acho que a questão ambiental, a questão cultural perpassa por tudo isso. Né? Nós só somos inquilinos desse espaço, nós não somos donos de nada. Inquilinos que têm uma passagem rápida, enquanto inquilinos nós temos que garantir que os que vêm na frente, no futuro, possam usar o mesmo lugar. E isso é testemunho do sítio arqueológico que está aqui. Eram dezenas, eram centenas, eram milhares de indígenas que viviam no Vale do Paraíba e que têm os seus testemunhos em vários pontos do vale. O vale tem muito ainda a nos revelar sobre essas ocupações pré-coloniais, né? Mas eles tinham uma relação harmônica com o ambiente para essa garantia de sobrevivência do próprio ambiente para nossas gerações. Nossa, Wagner. Eu cheguei aqui pensando que a gente ia conversar, ter uma conversa técnica, mas você já foi para o lado poético e filosófico. Achei muito legal. Não necessariamente poético. Se eu começar a falar na praxis da arqueologia, na materialidade do objeto, né? Aos arqueólogos. Então você é o quê? Eu sou arqueólogo, sou doutor em arqueologia pela USP, mas eu tenho que trazer de uma forma muito simples para a população em geral, para tirar o discurso acadêmico. E para que a população em geral compreenda o que eu estou falando. Claro. E quando a população vê a importância do que é o patrimônio arqueológico, ela passa a ser a sua própria guardiã e dá o verdadeiro valor. Né? Não vê isso com um monte de pedrinha, com fulano passando pincel, para quê? Né? E aí vem aquele discurso, o país precisa tanto de segurança, de educação, de saúde, de moradia, tanta gente passando fome. Mas tudo isso é reflexo da cultura de um povo. Sim. A partir do momento que eu tenho nós cultura... Nós criamos isso, né? Nós criamos isso, né? Então, entender um sítio arqueológico não é observar um monte de fragmento, mas é entender as pessoas por trás de cada fragmento, de cada caco de cerâmica que a gente está vendo ali. É isso que importa. Não é um colecionismo de objeto, mas é ver que aquilo é testemunho de vida de pessoas que por aqui passaram.
Ô Wagner, eu acho que a nossa conversa não vai terminar por aqui hoje não. Nós vamos falar desse sítio aqui, um pouquinho da sua vida, mas eu acho que tem continuidade aí, porque... Eu estou inteira à disposição. Que legal, eu vejo que você fala com muita amorosidade sobre o seu trabalho, sobre eu o que você faz, né? Claro, a gente tem que ser apaixonado por aquilo que a gente faz, assim como você o é. Sim. E quando a gente o é, a gente não trabalha. Um reconhece o outro, exatamente, né? Legal. Ô Wagner... Quando eu cheguei aqui, eu perguntei assim, como é que vocês chegam num local desse, né? Como é que vocês descobrem as coisas, assim? Vocês não saem aí dando picaretada aí nos lugares, né? Esse em específico é um empreendimento. Exato. Que parece que carece de um documento. De um estudo preliminar. Tá, para ser liberado. Para ser liberado. Uhum. E aí foram feitas sondagens no terreno e o terreno revelou vestígios arqueológicos. A partir daí a gente estuda. Mas quando não tem empreendimento... Quando você conhece o padrão de ocupação de um grupo, por exemplo, os tupis guaranis, eles procuravam colinas suaves, como essa daqui, uhum, que tivesse próximas a pequenos cursos d'água, que a gente tem à direita, que tivesse argila para confeccionar os seus potes, que a gente tem à direita, que tenha a questão de visibilidade, fosse protegido e tenha visibilidade, cabe a gente fazer um exercício agora de tentar ver como era essa paisagem no passado e que seja distante cerca de 2 a 3 quilômetros de um rio grande curso, o Paraíba lá embaixo, porque eles eram navegantes. Então esse é o padrão de ocupação do Tupi-Guarani. Uhum. Quando eu conheço essa regrinha, eu posso mapear ao longo de todo o vale paisagens ou espaços que tenham essas características. Então, eu não vou sair feito louco, fazendo furo em tudo quanto é lugar e procurando. Uhum. Eu primeiro vou para o padrão de ocupação. E aí está a receita. Os Guaianás tinham outro padrão, os Aratus tinham outro padrão, os caçadores-coletores tinham outro padrão de ocupação. Por exemplo, caçador-coletor, faziam ferramentas de pedra lascada, ele não precisa do barro, ele precisa, uhum, de fonte de matéria-prima, que tem o sílex, que tem o quartzo para fabricar suas ferramentas. E aí vai ficando fácil. Uhum. A partir do momento que a gente estuda o ambiente e lê a paisagem, você começa a ter pistas, identificar. Quando eu falo ler a paisagem, veja bem, todo mundo tomou aquela vacina aqui no braço, eu acho que sabem, que fica aquela marquinha. Sim, aqui, é. Começa no braço, infantil, exato, é. Começa no braço, vai envelhecendo, vai parar no umbigo, né, de tanto ela anda, mas... Ela anda? Tô brincando, eu tô tirando o sal louco, aqui, não. Será que não precisa atenção? Não, eu tô brincando, né, que vai criando pelanca, ruga, né, ela vai subindo... Ah, vai caindo a pele. Vai caindo a pele. Mas veja bem, a gente guarda essa cicatriz para o resto da vida, a paisagem também. Se eu olhar para aquela paisagem, eu, por exemplo, vou ver caminhos, cicatrizes de antigas trilhas de cavalo, onde passava o cavalo anteriormente, passava o animal da caça, aí o cavalo vai seguir a caça, vai fazendo a picada, a vaca vai seguir aquele trilho, vai alargando, atrás do trilho da vaca vai passar o carro de boi, atrás do carro de boi vai passar a carroça e na modernidade aquilo vai virar uma estrada, por exemplo, rodovia dos Tamoios. Então essas cicatrizes ficam na paisagem, sempre. O exercício de ler a paisagem é que torna a coisa valiosa e interessante. Você começa a identificar as suas pistas, a vegetação que lá existe, por exemplo. Esses grupos ocupavam aqui por conta do cerrado. O cerrado tem um grande valor ambiental, mas ele também cultural, porque era no cerrado que esses grupos ceramistas, horticultores iam. Por quê? É mais espaçado, é mais fácil para praticar agricultura e é mais fácil de perceber a caça percorrendo. Aqui eu tenho alguns remanescentes de cerrado, por exemplo, aquela árvore, essa aqui. São testemunhos de que aqui existia um cerrado. Uhum. Na beira da estrada nós vamos ter uma grande mancha de cerrado. Preservar o cerrado significa, além de cuidar da questão ambiental, cuidar também da questão cultural. Uhum. E a somatória disso, o ambiente com cultura, dá o quê? Humanidade. Ocupação humana. Né? Então, esses vetores ou esses elementos fazem parte de uma grande coisa chamada ecossistema. Tudo ligado e nos coloca como meio da natureza, não como dominadores da natureza. Nós estamos imersos. Uhum. E, portanto, a garantia dessas espécimes, tanto ambiental quanto cultural, é o que garante a nossa sobrevivência. Ah, mas o que vai me prejudicar destruir um sítio arqueológico? Eu não vou entrar na minha questão legal, mas, sobretudo, na cultural. Um sítio arqueológico, ele é a tua identidade cultural. Tal como uma árvore. Uma árvore sem raiz, ela cai, tomba, seca, definha e morre. Um homem sem cultura, sem raiz,
ele tomba, ele não tem identidade, ele flutua num vazio. É uma cidade, é como se ele vivesse numa cidade amorfa, sem alma. Então, são esses valores que fortalecem a nossa alma e a nossa identidade. Você quer falar alguma coisa? Não. Você está só escutando aqui. É, estou dando um suporte aqui para o Wagner. Falar de arqueologia, a técnica arqueológica, claro que é extremamente importante, mas eu tenho certeza que o Taiguara deu conta de forma brilhante. Então eu tenho que falar de todo o contexto da paisagem, legal, dessa relação com o meio, mesmo. Sem dúvida. O Wagner, você já escreveu alguma coisa sobre isso? Não, porque eu sou um tremendo preguiçoso na escrita. Alguém poderia gravar e escrever o que você está falando, que é muito bonito. Obrigado. Eu tenho nas minhas teses, né? Sim. Tanto de mestrado e doutorado. Não quero aqui ficar posando de bacana, porque isso não significa nada. Não, mas eu perguntei. Na tese, mas de uma linguagem acadêmica, sem dúvida. Tá. Isso tem que sair do academicismo, né? Eu concordo plenamente com você. Fica reservado a meia dúzia de cientistas, né? E vem falar que isso é patrimônio cultural. Se está reservado da meia dúzia de cientistas, é uma cascata. A comunidade não tem acesso. É isso aí. Então, eu pretendo escrever sim, sabe? Uhum. A gente vai fazer agora uma animação. Nós somos contemplados pela LIF. Que legal. Já temos os parceiros, uhum, e vários querendo entrar. Uma animação mesmo, né? Narrando todos os cenários de evolução de São José dos Campos, desde 9.500 anos. Ótimo. Abordando a paisagem. Maravilha, então, conte comigo para a divulgação quando você precisar. Contaremos, porque eu sei que você aí é o bambambam da região. Tem bastante gente que assiste. Você é do Souza? Eu não sou do Souza, eu sou de São José dos Campos, sou nativo daqui. Tá, mas você vive lá ou irmão? Não, eu vivo em São Francisco Xavier. Ah, em São Francisco. São Francisco Xavier, mas eu já morei na região do Souza. É, porque eu vivi muito no Souza. É. E o Taiguara também. Ah, o Taiguara também. O Taiguara era do Pandavas. Ah, é? É. Ele não me falou nada, eu dei aula no Pandava. Pois é, devia ser teu aluno. Não, eu sou genro do Zé Ricardo. Eu acabei perdendo o fio da minha meada. E a minha também, nem eu falei tanta coisa. Você nem sabe mais pra onde que nós estamos indo. Né? Eu parei, na verdade, na questão da animação que nós estamos fazendo e abordei a questão do cerrado ali atrás. Uh-huh. Não, e aqui nós temos um testemunho do cerrado isso, ali outro. Eu vou filmar depois, isso aí acho que é leiteira, né? Parece. Eu não sei. E passando na estrada, você vai ver uma grande mancha de cerrado, aquilo é importantíssimo. Esses cerrados devem revelar vários assentamentos humanos. Ele é extremamente importante. Ô, Wagner, agora eu lembrei o que eu ia te perguntar. É o seguinte. Você falando com essa paixão, né, da coisa, como é que começou seu interesse pela arqueologia? Como é que você foi parar aí onde você está hoje? Rapaz, eu não sei por que cargas d'água. Eu sempre gostei muito de literatura, sempre gostei muito de ler e gostava muito das histórias do Carl Barks da Disney. O Carl Barks da Disney lia muito as revistas do Tio Patinhas. Eu não estou fazendo apologia às revistas do Disney, Maurício de Souza. Mas o Carl Barks, ele fazia suas histórias com enredos baseados na National Geographic. E ele criava muitas histórias de aventura e tal. Por outro lado, eu vivia na casa, eu chamo até a segunda mãe, Lúcia, de uma vizinha que colecionava a National Geographic, as antigas, e eu ficava lendo isso. Isso foi me influenciando muito pelas culturas do mundo todo. Eu lembro que numa ocasião, na sexta série, a professora pergunta para um, para outro, ah, o que, que você vai querer ser? Ah, vou ser médico, ah, vou ser engenheiro. E aí eu, de uma forma que eu não sei o que, eu quero ser arqueólogo. Né, isso foi um motivo de risada, né? Eu lembro até, não vou falar o nome da pessoa, que eu gravei até o endereço onde ela morava. E eu fiquei muito puto. Você, o filho de ajudante de caminhoneiro, vai ser arqueólogo? Vai viver do quê? Vai morrer de fome. Mas, lógico que na hora isso foi um choque, mas isso entrou na minha mente e a partir daí o meu sonho era fazer arqueólogo. Ser arqueólogo. Eu nunca tive recurso, vim de uma família muito simples. Trabalho desde 10 anos de idade, em feira, fazia carreta em feira. Vendia pipa, fui office boy, aliás, o José Safra, e fui fazendo, e fui juntando recursos para que eu pudesse fazer arqueologia. Então você estava decidido. Decidido, isso veio aos 12 anos de idade, fiz história, cheguei a começar artes plásticas, que eu sou apaixonado na Belas Artes, com 4 meses eu não tinha nem que continuar, porque o preço era abusivo, eu levava 2 marmitas, uma para amanhã, outra para a noite, né? Mas não conseguia pagar. E era artes plásticas e arqueologia. Hoje a gente conseguiu juntar arte e arqueologia com patrimônio cultural nas nossas oficinas. Mas eu sempre fui apaixonado por ambas. E aí fui fazer história e dei sorte, fui na USP, na época eu queria fazer mestrado, vi uns nomes assim. Ah, gostei desse aqui, Margarida Andreata, nem sabia o que que era. Ela ficava no Museu Paulista, bati na porta, essa senhora era uma referência, olhou para mim e falou, pois não, quero falar com a senhora. Ela mandou entrar, o que que você quer?
eu quero fazer mestrado com a senhora. Eu acho que ela achou que eu era tão cara de pau. Que ela falou sim, pela cara de pau, pela coragem. Vai me acompanhar nos trabalhos e pra ver, pra eu te avaliar. Eu comecei a acompanhar, a paixão foi aumentando, né? Uhum. E veio daí. Passam-se os anos, eu fiz o mestrado, fiz o doutorado. Claro que é importante, mas isso não o título, mas a formação, né? Porque o título não vai pro túmulo com a gente, sabe? Nem gosto. E passa-se o tempo, e eu sou de família espanhola. Meus avós e tios, tanto da parte de pai e de mãe, vieram da Espanha. É uma coisa interessante que eu vou te contar. Eu fui dar uma palestra, depois eu sempre tive muita facilidade, fui professor do Objetivo, do Poliedro, da Unip, da Módulo, fui, dei muita aula e muita palestra. Uhum. Eu gosto de falar, bom, não tem nem dizer, né? E eu tenho uma certa facilidade, sabe? Sim. Até principalmente quando eu falo do que eu gosto. E eu fui dar uma palestra uma ocasião, o pessoal da Rotary, do Rotary, me pediram, e não sei se te contei isso, Taiguara. No meio da palestra, o cara perguntou meu nome, falei, Wagner Gomes Bornau. Ele, Bornau? Eu falei, sim. Tem uma coisa que está comigo há muitos anos, mas eu acho que pertence mais a você. Me dá teu interesse que eu vou mandar isso pelo correio. E mandou pelo correio, depois uns tempos, um livro de um sujeito chamado Inácio Bernal. Na verdade, meu nome e sobrenome é Bernal, no Brasil, que virou Bornau. E esse livro de Inácio Bernal é Introdução à Arqueologia da Espanha. Era um tio meu. Em 1935, uau. Inácio Bernal, que era arqueólogo, e pôs todas as técnicas de arqueologia, e talvez se a gente tenha uma memória genética, uhum. Eu creio que exista, essa coisa veio dentro de mim. Claro. Era parente de meu avô foi um aventureiro, rodou a África, rodou a Europa, a América do Sul inteira, né? E esse primo dele, creio que seja primo, Inácio Bernal, né? Meu avô era Juan, né? Da outra parte, o Francisco Bernal. E, enfim, e tinha esse parente que já era um arqueólogo em 1935 e escreveu esse livro. Esse livro veio parar nas minhas mãos. É um livro técnico muito bom, com os croquis de arqueologia, com o quadriculamento que a gente faz hoje, né? E naquela época. Então, vai saber... Estava no DNA já. Já estava no DNA, né? E aí eu vim me dedicando à arqueologia desde então, né? Com muita dificuldade, eu comecei a fazer arqueologia num período que tinha 400 arqueólogos no Brasil. Se fosse 400 médicos, fazia uma falta tremenda, mas 400 arqueólogos não significa nada. Hoje tem alguns milhares, né? E felizmente eu tive uma boa formação, que foi com a doutora Margarida Andreata, a quem eu agradeço, já é falecida, né? E o pessoal do MAI. E eu comecei cedo com arqueologia de contrato, no momento que achava que arqueologia de contrato não fazia arqueologia. Aqui está a prova, que se não fosse arqueologia de contrato, esse sítio poderia ter virado um loteamento todinho sem que houvesse pesquisa. E a pesquisa pela arqueologia de contrato, não estou querendo ser um demagogo, mas ela está permitindo a gente começar a entender um passado da região do Vale do Paraíba, de São José dos Campos, que até então estava obscuro. Que legal. Né? O Wagner... Falei demais, né? Não, de jeito nenhum. Tudo que você falou eu vou aproveitar, menos aquilo que você falou que não era para cortar. É. Então, eu estou fazendo uma analogia aqui, que você está falando, de que quando a gente começa a cavar, né? Você falou do social, da importância do social para a cultura e tal, para as futuras gerações. Mas e dentro de você? Quando você começa a cavar para o seu ser, para o seu íntimo, né? Você também não desencadeia processos internos seus, como você encontrou desse seu tio e tal, na sua psicologia, né? Olha só, como eu te falei, a gente não chega a um sítio arqueológico, a gente chega a uma comunidade. Então, o primeiro passo que o Taiguara fez é trazer pessoas da comunidade para que desenvolvam esse trabalho. E eles aprendem, acabam aprendendo, incorporando essa paixão também, começam a elaborar um trabalho com primor e eles difundem isso na região toda e eles vão ser os guardiões. Esse como, é o primeiro, ondas, assim. Como ondas, né? Isso vem numa onda de educação patrimonial. Por outro lado, na parte sentimental, antes não, mas hoje quando eu chego num sítio arqueológico e que chego numa comunidade e começo a encontrar esses objetos, eu peço licença. Porque eu tenho que ver nos objetos, eles são frutos de uma ação humana. E óbvio que é importante entender os objetos, mas é mais importante entender as pessoas por trás desses objetos. Então muitas vezes eu paro na reflexão, isso virou, já é automático. Quando eu entro no lugar, eu fecho os olhos e fico imaginando, abro os olhos para tentar entender
como era isso aqui tudo, o que estava acontecendo aqui, e tentar incorporar a essência do lugar, a alma do lugar, porque a partir do momento que eu me identifico com tudo isso e que estou respeitando, eu não estou vendo mais isso tudo como objeto, mas eu estou vendo como testemunho de um povo. E é aí que começa a fazer sentido. Eu não posso ver a arqueologia como um colecionismo de objeto, procurar os mais bonitos, não é nada disso. Tudo faz parte de um contexto. E dentro da arqueologia, até aquele tronco caído, até essa árvore, essa é testemunho, porque mostra a evolução do espaço. Uhum. Até você agora filmando, começa a fazer parte desse contexto cultural. Porque imagina que há milênios eu tinha uma ocupação indígena. Vieram os loteamentos, a cidade cresce, chegaram os arqueólogos, chegou o Chico Adelha documentando, isso vai parar na comunidade. Esta é a história deste assentamento humano como um todo. As pessoas podem ter ido, mas a essência do lugar continua. E depois do sítio, vai virar um loteamento, mas nunca deixou de ser um sítio arqueológico na sua essência. Tem? Enquanto eles estavam falando, eu perguntei de uma situação ideal para a arqueologia no Brasil de hoje, né? E eu não comentei quando eu estava entrevistando, mas eu estou vendo a cidade crescendo para cima, o canteiro de obras é para cima, e assim, o de vocês é para baixo. É para baixo. E aí, como é que você vê o ideal, isso? Não, o ideal para a arqueologia hoje no Brasil, eu acho que é o respeito dos órgãos públicos, a começar pelos de maior escalão. Mas assim, eu acho que fortalecimento dos órgãos relacionados com a arqueologia, como é o caso do IFAM, uhum. O Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, que passa por maus momentos. Também. Né? Uhum. E o IFAM é quem norteia, apesar de coisas que talvez eu não concorde, talvez com o próprio IFAM, mas ele é o órgão responsável, fiscalizador, e ele precisa de estrutura para que fique isso no país. E a outra situação ideal cabe aos arqueólogos. É ampliar as práticas de educação patrimonial, levar a arqueologia para a comunidade de fato. Não achar que um sítio arqueológico, a arqueologia, deve ser colocada numa redoma na ideia da intocabilidade. Sim. É aquilo que eu te falei, um discurso vazio. Quando eu falo que é patrimônio cultural e coloco uma redoma nisso e não permito a comunidade chegar perto, é um discurso vazio. E não estou querendo falar isso sendo demagogo, mas o que o Taiguara, o que a equipe toda, a Aline e a Bruna estão fazendo aqui, é o verdadeiro trabalho de educação patrimonial, trazendo a comunidade junto. E, de novo eu falo, o teu papel nesse processo é de fundamental importância, porque passa o veículo difusor que pega nessa linguagem e leva a todos. Legal. Pelas redes. E isso contribui muito com a arqueologia. Então, eles já comentaram, isso aqui, qualquer pessoa pode chegar aqui a qualquer momento que vocês estiverem e... Vai ser atendido. Vai ser atendido, é. Estão se formando grupos para atendimento, acho que é na sexta-feira próxima, que vai ser aberto só para a comunidade. Tá. Taiguara e Bruna aí vão ficar com perna dura de tanto andar. Tem que tornar claro que não se cobra nada, é gratuito, ah, né? É importante. E esses grupos, eles são... tem número restrito, senão eu não posso colocar uma grande quantidade, até para não correr risco de danos pandemia, ao sítio. Né? Ah, e danos também. Exato, no pisoteamento, né? É. Eles estão sendo monitorados por uma equipe de arqueólogo. Ô Wagner, então era isso, gostei muito de conversar com você. Eu também, eu Chico. Eu acho que foi só o começo de uma eu conversa. Eu tô lá no meu escritório, sabe onde que é a origem cultural? Eu não sei, mas ele vai me falar. Então a origem você cultural me fala. Tem também... É, Facebook, Instagram. Você conhece o Hotel Ema Palace? Na Vila Ema? Conheço. É grudado. Ah, eu sei. A origem cultural é uma cafeteria onde a gente realiza exposições, tem oficinas. Ah, é? É um braço da origem arqueologia. Uhum. O que a gente trabalha com a origem arqueologia, a gente leva exposições e oficinas gratuitas para a população lá. Que legal, tá, cara. É uma cafeteria muito legal fazendo propaganda aqui, ah, né? Por favor, faça propaganda. Do que é bom, a gente quer que... Na rua Jorge Barbosa Moreira, número 58, é Origem Cultural. Beleza. É o nosso espaço cultural. E tem uma cafeteria muito agradável, com música ao vivo. Vai como voltar semana que vem com as músicas lá fora, né? Tem também um espaço de piano, para curso de piano. E em frente é Origem Arqueologia. Uhum. Do outro, o escritório da origem. 58 na mesma rua é Origem Cultural e 69 da mesma rua é Origem Arqueologia. Te convido para ir lá e conversar mais, falar dos outros sítios. Ah, vou lá, sim. Gostei muito do seu papo. Eu gostei Legal. Muito também. Eu parabenizo todo o teu trabalho aqui. Você já conhecia, né? Não? Já. Andréia fala muito. Ah, Andréia do... Andréia Mudado, Elfo.
do Elton Elcio, o marido dela é músico. Sim, André. Ela trabalha, ela trabalha com a gente lá na origem. Ah, legal. Entendeu? Ela fala muito de você. Cara, parabéns pelo teu trabalho. Obrigadão. Eu agradeço muito. Pra nós. Pra esses meninos aí. Pra nós todos. Tá? E muito obrigado. Legal, legal. Tá? Até a próxima. Até a próxima. Tchau. Agora me largaram aqui. Gente, com esse sol vocês aqui, hein? O tempo ruim pra vocês é só a chuva, então, né? Só a chuva. É. Chuva empaca todo o nosso trabalho. É outra aqui, ó. Achou? É outra. Ah, sai fora, você passa. Aí, Sá. Tô pensando que é um caco de cerâmica. Não. Ah, porque vocês cavam, né? Então vocês estão indo na casinha que ela está construindo. É o petisco do seu ratinho. Quem que come aqui? Quem que eu come? Como. Eu não como. O senhor come? Eu como. Aprendeu a comer de criança ou de adulto? É, desde criança. É? Oh. O senhor é nascido onde? Eu nasci no Ceará. O senhor é cearense? Mas no Ceará comia isso? Qualquer canto. Que legal. Mas o senhor não vai guardar isso aí? Isso é muito pouco, né? Não, isso é pouquinho. Tem que pegar de baseada, né? Baseada e fazer a farofinha e comer. Falaram o seu nome, mas é um nome muito diferente. Meu nome é Ademildes. Ademildes. Seu Ademildes, como é que o senhor veio parar aqui em São Paulo? Eu vim com a minha família pra cá, com meus pais, minha mãe. Você veio de pequeno, então? De pequeno. É? É. Então o senhor não tem nenhum sotaque mais de não, lá, né? Não. Que lugar do Ceará quiseram? Icó. Caicó? Icó. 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 E aí, vocês chegaram direto para São José, não? Ubatuba. Ubatuba? Ubatuba. Lugar molhado. Vocês chegaram de uma região seca para uma muito molhada. Molhada. E aí, estranhou muito? Ah, bastante. O que, que o pai veio fazer aqui? Ah, porque lá o lugar nosso era seco, né? Então ele veio para fazer agricultura, tudo. Ah, vieram fazer agricultura, mas para trabalhar para os outros. Não, nós trabalhar para nós. É? Vocês conseguiram uma terra? Adquiri uma terra. Ah, conseguiu adquirir uma terra. Isso. Que legal. Beleza. E daí de Ubatuba para cá? Daí a minha família praticamente ficou lá. Porque meu pai e minha mãe já faleceram. Né? Uhum. Aí eu casei, constituí uma família. Daí eu separei, daí eu fui rodar o mundo. E Brasil. Aí? Fui rodar o Brasil. De o quê? De motorista, não? Não. Cada 15 dias parava na cidade e foi andando, foi rodando. E fazia trabalhando. Qual trabalho? O que tivesse? O que tivesse, eu encarava. E o que o senhor gosta mais de fazer de trabalho? Eu gosto mais de servir de pedreiro. Pedreiro? É. E o senhor está aposentado naturalmente? Não ainda. Não conseguiu? Não, só o ano que vem. Mas o senhor já tem 60 e quanto? Eu tenho 64, eu só com 65, sou, né? Ah, é? Ah, tá. Isso eu tenho a minha idade, 64. É, o senhor nasceu 64. Que dia? 10 de 4. 10 do 4. 10 do 4. Mas então ano que vem o senhor aposenta? Tô tentando, né? Tá tentando. Tentando. Deus ajuda que o senhor consiga. Ah, então. Com certeza. Legal. Vou conversar com o Reinaldo um pouquinho. Será que você... Ô, Reinaldo. Você é da onde? Daqui de São José, não? São José, não. Nascido? Nascido e vivido por aqui. Me falaram que você, a cidade vai chegando ou você vai fugindo? Eu vou escapando. Vai escapando? Por que isso? Ah, eu não gosto muito de cidade, muito não. Então... Agora mais roça. Daqui uns 6 meses você já tá longe daqui, tô né? Longe. Pra onde você vai? Ah, eu vou fundar pro mundo. Fundar pro mundo. É, vou fundando pro mundo aí, porque vai ter no assalto e eu tô escapando. Vai ter no assalto e vai escapando. Hora do assalto. Você é dos meus, viu? Eu também faço assim. O negócio é mais lavoura. Lavoura. Você mora onde? Eu moro na Vila Tatetuba. Na Tatetuba? Mas lá já tá no meio da cidade, né? Já tá no meio da cidade. Então, por que que você tá esperando pra sair, então? Não, eu já tô saindo. Ah, já tá saindo? Já tô saindo. Tá bom. Procuro mais cidade mais pequena para mim viver. E você planta lá na Tatetuba alguma não, coisinha? Não, não tem nem como plantar mais. Não tem mais como plantar? Nem no, não, uma, um pé de couve, uma salsinha, nada? Não tem mais nada, acabou tudo. Então né? Tem que agora, fugir mesmo. Agora o negócio meu é mais roça. Legal. Ir pro mato e procurar tá. Lugar mais fresco. Tá certo, tá certo. É muito isso quente demais. Viu? Tá certo, concordo com você. E você e muita gente está descobrindo isso agora, né? É, descobrindo essas coisas aqui. Legal. Vamos ver se o Antônio fala um pouquinho. E aí, seu Antônio? Mora onde? Eu moro aqui em São José mesmo. Mas que lugar? Aqui na Chácara Pousada do Vale. E você é nascido aqui, não? Não, não. A minha terra natal é
Iúna. Iúna e Espírito Santo. Ah, no Espírito Santo. É, e como capixaba. É que veio parar como aqui? Não, é assim, a gente saiu, eu saí pequeno junto com meus pais, é. Pro Paraná. Paraná. Aí moramos lá um até o... Café não? Qual do café? Cafezal. Mexia lá no Paraná. É. Aí depois a gente veio para São Paulo, capital mesmo. Uhum. Zona Sul, Santo Amaro. Aí dali eu vim para cá. Veio para cá. Já tem 9 anos que eu moro aqui em São José. E aqui em São José é bom? Sim, de moradia sim. Moradia é? Trabalho que é mais fraco, né? Aí eu saio daqui e trabalho em São Paulo. Aí... É mesmo? É. Você vai trabalhar em São Paulo? Já saí lá da empresa no mês de fevereiro agora desse ano. E aí arrumou aqui? Esse, sim, você... aí eu arrumei com eles aqui, tá trabalhando certo. Aqui. Trabalhava com outras pessoas, mas eu estava uns dias parado, aí eles encontrei com o Francisco e mais um da equipe dele. Isso. Aí convidou a gente para trabalhar junto. Uhum. Então, você falou que é ruim de trabalho aqui. É, assim, para a gente arrumar aqui é ruim. Não é bom, não. É? É só intermédio assim, de uma pessoa que apresenta. Tá se não certo. For... Mas, é então, mas você não quer fazer igual o Reinaldo, fugir para longe? Não, eu gosto sim. Você gosta de movimento, é, né? É, movimento. É o ritmo da minha família, né? Tá bom. Entendeu? Legal. É isso aí. Então a gente vem andando do Espírito Santo, foi para o Paraná, do Paraná veio para São Paulo. Os meus irmãos moram em São Paulo, o outro mora, um meu irmão mora no Mato Grosso. E por que você não mora em São Paulo se o trabalho melhor lá? É porque eu fiquei muito agitado lá na área que a gente tava, né? Em sim, em São Paulo, né? Ah, tá vendo? Deu estresse, né? Aí eu vou descansar um pouco, mas vai pra cá, então, né? Então tá bom. É, vim pra cá. Veio trabalhar aqui no meio das vacas. É, eu comprei uma casa aí. Tá bom. Eu moro aqui do lado aí. Então tá bom. Gente, obrigado então. Bom trabalho pra vocês. Obrigado. Prazer em conhecer vocês. Igualmente. Né?